Olá, pessoal, eu vou mostrar para vocês como fazer um molho. Eu tenho aqui um pouco de pimenta. Aí eu tenho esse aparelhinho aqui que eu não vou precisar amassar a pimenta. Então eu já vou colocar diretamente aqui nesse aparelhinho. Como ela é pouca, eu vou colocar um pouco desse tomate verde. Desse tomate verde para que haja o corte e que eu possa amassar bem a pimenta. Eu vou colocar um pouco do tomate verdinho e vou colocar as pimentas. Aqui eu já tenho um tomate maduro, né? Que eu vou incorporar a pimenta depois de amassada. Eu tenho um pouco do azeite, um pouco do sal, tenho um limão siciliano, né? Que eu consegui colher lá do sítio. E aí eu vou triturar ele aqui rapidinho para ganhar tempo. Ó, aparelhinho muito bom, ajuda a senhora de casa. Ela tá um cheiro que só. Ela é muito forte. Para quem gosta de pimenta, é uma maravilha. Aqui em casa o pessoal gosta. Eu não amassei muito. Eu precisava incorporar mais. Mas assim tá bom demais. É só para acompanhar. Fazer acompanhamento. O molho de pimenta. Vou pôr o sal. Se você quiser pôr coentro, pode ser também. O limão eu já lavei, tá tudo limpinho. E eu vou espremer aqui, ó. O limão no molho. Olha aí, ó. Olha como está suculento. Olha que maravilha. Muito bom. Eu vou colocar um pouco da cebola. Tá muito forte a pimenta. Ainda para acabar de completar, olha só o que eu vou fazer. Vou lavar o vasinho da própria pimenta que eu usei. É isso aí, ó. Está pronto o molho de pimenta. Você pode usar a pimenta do seu gosto, da sua preferência. Olha aí o meu molho, como ficou. Tá num perfume que só. Vai ser acompanhado com o mocotó.